Excitante, sei que rapidinho tu vai. Salve geral, quem não tem açúcar? Sim, tranquilão tipo a onda do Lean. Percebendo que ela tava afim, rebolando essa bunda pra mim. Essa bunda me deu checkmate, mais gostosa do que chocolate. Comissão, roda a vinheta. Salve geral, começando mais um vídeo no canal. Hoje é lista de trap e rap, né não, irmão? Não. É isso aí mesmo. E a primeira música pra começar é John Vlogs, Look Me. Pode soltar. All I wanna do is make my mama proud. Never wanted to let my mama down. Staring from the ground, looking at the clouds. A million views later, look at me now. Look at me now. Tryna see progression every year. You ask me what we doing over here. I represent for the struggle. Próxima música é um rap brasileiro. E quem vai dar as ordens agora é o Wesley, não? Salve, é eu mesmo. Então, agora é All Star Brasil, vai dar problema. Vamos lá nessa. Queda fuga, sou seu passaporte pra loucura. Beijando a boca da garrafa, virando uísque tipo água. O som do trap ela em brasa, no som do All Star ela em brasa. E chapa, se acabar, então bota o colete que lá vem bala. Vamos lá para a próxima música com o Gutão. Vai, Gutão. Próxima música é Naui, do relógio até a aldeia. Um salve também pro meu mano Meleca Vídeos, Birubiru, um salve pra tia da batata também, tá ligado? E eu vou parar agora que já vai vir um refrão, tá ligado? Mente clareia, pra quem tem talento na veia. Batalha de rap incendeia, do relógio até a aldeia. Minha tribo é cheia, cheia de talento na veia. Ah, então, mano, tipo, o Space tá de volta aí, tá na boca de todo mundo. Próxima música, ali com ela. Ah, você tá ligado, né, fi? Agora é Hip Fly Trip de Offset. Vamos lá. Never hesitate, give a nigga yellow tape. And worry about the bad, cause the cash accumulate. Soon as we came in the game, all these niggas they imitate. Put my money, I'm giving your whole weight, that's your rapper, nigga. We get added, then we gon' carry the plastic structure. Going to the jeweler, bust the AP, yeah. Slime in the water like a jet ski, yeah. I'm tryna fuck you in your bestie, yeah. Jump to the jeweler, bust the AP, yeah. Slime on the water like a jet ski. Vamos lá para a próxima música com meu irmão, vai. Próxima música, Mob 55, Acerto de Contas. E insiro mod slim, minha ideia é série A. Meu time na série A, eu, a canção mais complicada da série A, ser uau. Sem na mesa ter CD, aprender, isso é bem radical. Chega a ser radiante, mas enfim e por fim. Pode pá, pode me atacar, só não é radiante de mim. Não, se não vai dar ruim. Ei, seu battle, se tiver rima leve, tá? Pois com as minhas, vocês vão levitar. Sim, sou destemido. Agora a próxima música e a última, quem vai decidir ali é o Wesley, eu passo a resposta pra ele. Então, agora é WC no beat, com Orochi, MC Hariel e PK, vamos lá. Assim, tranquilão tipo a onda do Lean. Percebendo que ela tava afim, rebolando essa bunda pra mim. Essa bunda me deu checkmate, mais gostosa do que chocolate. Whisky blunt é o rap, é o funk, o dólar sujo. Um diamante, um desastrado, um elegante, um pervertido, um traficante, um cara humilde, um arrogante, inofensivo, extravagante. Seja ela joga na cara e me instiga, saciando minha tara e na brisa. Ela senta na para e convida. Vamos lá para a música extra agora. Qual é, Gutão? A música extra é um dos melhores rap que eu já vi, nunca vi melhor. Que é o pior rapper do planeta. Vamos lá agora.
Mano, ô Botão, essa música aqui, que porra é isso, velho? Essa música aqui, mano, eu não sei, porque, tipo, sei como o cara conseguiu. Eu não. Ainda tem uma equipe agora a nossa produção aqui agora. Equipe Space Monks. Entendeu? Logo menos, vamos falar as contratações pra vocês, tá bom? Então vamos lá. Então, essa foi o primeiro vídeo de volta depois das férias, tá certo? Muito obrigado a todos vocês. Deixe o seu like, compartilha, né, não, Botão? Mostra pros amigos, pra família, mostra pra todo mundo. Nós estamos de volta, tem cenário novo, vai ter muito vídeo, tem câmera nova, então... Então, e muito mais, tá? E se vocês querem uma camisa dessa, ou dessa do Valolida, da Cash, da Kill, vai estar tudo aqui na descrição. Ó, bonezinho da Royal, nossa, tô com cabeção. Bonezinho da Royal também, top, tá bom? Então tudo na descrição. Olhem lá, confira os lançamentos. Porque nós é zica, o resto é foda e quero que se lasque. Porque nós é foda. Então, deixe seu like, compartilha não de novo. E é isso, a gente tá indo embora. Tchau pra vocês e é nóis. Meu, vai produção, vai embora, tchau. Tchau produção, vai embora, tchau. Tchau. So mama, now we looking at $1 million. All I wanna do is make my mama cry.